Meu nome é Almerinda das Graças, mas aqui todo mundo me chama de Dona Merinda. Já carrego 82 anos nas costas e se tem coisa que não falta, é lembrança ruim. Tem gente que olha para mim hoje de cabelo branquinho e passo lento e pensa que minha vida foi só bordado, reza e neto no colo. Se soubessem o peso que eu arrastei, largavam de ser curiosos. Nasci no Pará, no miolo do nada. Cidade tão pequena que, se piscasse, perdia a entrada e a saída. Terra vermelha, poeira que grudava até na alma e um calor que parecia castigo. Chuva? Só quando Deus resolvia ter piedade. E olha que ele não parecia muito apressado naquela época. A seca fazia o chão rachar e o povo rachar junto. A gente aprendia cedo que fome não mata de uma vez, mas corrói devagarzinho que nem cupim comendo madeira. Meu pai sumiu do mapa quando eu era pequena demais para entender. Uns diziam que morreu, outros que pegou primeiro o caminhão de boi e nunca mais olhou para trás. Verdade mesmo? Ninguém sabia. O que sobrou foi minha mãe, uma mulher que tentava segurar a casa com as próprias mãos e o pouco que tinha de saúde. E meus irmãos, 3, todos mais velhos, todos se achando os donos do mundo. Eles viviam dizendo que eram os homens da casa. Bonito de ouvir, né? Homem da casa. Parecia até título de respeito. Mas na prática, significava que eles mandavam e eu obedecia. Mandavam no que eu comia, no que eu vestia, no que eu fazia. E se eu tentava contrariar, bastava um olhar atravessado para eu entender que silêncio era mais seguro. Trabalho duro mesmo, só quando sobrava. O que eles gostavam de verdade era de impor. Se fosse medalha para brutalidade, meus irmãos ganhavam sem concorrência. E lá estava eu, crescendo no meio daquela bagunça. O estômago sempre vazio, a barriga roncando mais alto que galo cantando e a cabeça sonhando com coisas que não existiam por aquelas bandas. Eu queria correr, brincar, rir como as outras meninas, mas parecia que a minha vida tinha nascido velha. A primeira vez que me levaram para a feira, eu achei que ia ser aventura. O chão era pura poeira subindo, grudando no suor da gente. As barracas, todas de madeira torta, rangiam quando o vento passava. O cheiro, o cheiro! Mistura de peixe seco, farinha espalhada, frango vivo piando dentro do saco, suor de gente e uns temperos que dava até água na boca. Eu olhava para aquelas bancadas cheias de frutas, bananas maduras, melancias cortadas em fatias vermelhas e pensava, um dia eu como até me fartar. Mas fartar ali só se fosse de olhar, porque dinheiro era a coisa que a gente só via na mão dos outros. O povo gritava preço como se aquilo fosse música. Farinha fina, peixe do rio, açaí fresquinho. E minha barriga respondia com um concerto próprio. Eu até ria por dentro, porque parecia que minha fome queria competir com os pregões. Enquanto isso, meus irmãos desfilavam de peito estufado, empurrando quem atrapalhasse como se fossem donos da feira. Naquele dia, ouvi deles a primeira promessa que ia virar a minha cruz. Um deles se abaixou perto de mim, ajeitou o chapéu na cabeça e falou num tom doce demais pro gosto dele. Merinda, tu vai ajudar a gente na feira. Eu, besta, achei que ia carregar saco de farinha, segurar cesta de verdura, coisa de criança que quer ser útil. Sorri por dentro, pensando que talvez até ganhasse um pedaço de doce de caju como recompensa. Só que o jeito que eles sorriram de volta me deixou gelada. Não era sorriso de irmão orgulhoso, não. Era sorriso de raposa quando acha a galinha distraída. Eu não sabia ainda, mas naquele instante minha vida tinha mudado. Não tinha mais volta. A feira, que parecia só poeira e cheiro de peixe, ia virar o cenário do meu maior tormento. E eu, que sonhava em ser ajudante de verdade, ia descobrir que essa ajuda deles era o começo de um peso que eu carrego até hoje, mesmo com a vista já falhando e o corpo pedindo descanso. Eu devia ter desconfiado logo na hora que eles me chamaram para ir atrás da barraca. Mas a inocência tem dessas. Ela deixa a gente acreditar que todo convite é coisa boa. Eles vieram com aquele papo de vem cá, Merinda, ajudar nós aqui num negócio. E eu, besta, fui, achando que ia segurar sacola, carregar saco de farinha, essas coisas que fazem a gente se sentir útil.
Nunca imaginei que a tal ajuda ia virar o peso que carrego até hoje. O lugar era o fundo de umas barracas grandes de farinha, onde o chão virava um barro seco de tanto pisoteio. Mosca rodava no ar. O cheiro era de peixe velho misturado com suor e rapadura melada. O barulho da feira ainda chegava, mas abafado. Era como se eu tivesse entrado noutro mundo, mais escuro, mais apertado. Eles foram na frente, rindo daquele jeito que não era de alegria, mas de quem já sabe o que vai acontecer e se diverte com isso. No começo eu fiquei sem entender. Perguntei o que era para fazer e um deles respondeu: "É uma brincadeira, Merinda." Brincadeira. Palavra bonita, né? Só que do jeito que saiu da boca dele, parecia veneno. Eu tentei acreditar, porque acreditar era mais fácil que encarar o medo que subia no peito. Mas não demorou para perceber que de brincadeira não tinha nada. A forma como eles me olharam não era olhar de irmão, era olhar de quem mede mercadoria. Senti a espinha gelar. Ainda tentei rir sem graça, achando que talvez fosse coisa da minha cabeça. Mas aí veio o empurrão, aquele empurrão seco, que me jogou mais para o canto onde quase não entrava luz. O coração batia feito tambor de festa, mas a festa era só deles. Minha boca queria gritar, mas a voz não saía. O medo grudou na garganta. Eu lembro de pensar, se eu fizer barulho, alguém aparece. Mas quem, Merinda? Quem? Todo mundo ocupado demais, brigando por preço de peixe e farinha. Ninguém ia largar a compra para ouvir menina tremer. Era eu e eles, só isso. Quando acabou, eu estava parada, sem saber se chorava ou se fingia que nada tinha acontecido. Eles, ao contrário, estavam satisfeitos. O mais velho tirou umas moedas do bolso e mostrou para os outros, rindo. Umas moedinhas, dessas que a gente não via nem de longe lá em casa. Brilhavam na mão dele, como se fossem ouro. E foi aí que entendi. Eu não era irmã naquele momento. Eu era negócio, troca. O mesmo que a gente via na feira, com galinha, com farinha, com peixe. Só que dessa vez, a galinha era eu. Um deles chegou perto e falou baixinho, com aquele tom que não precisava aumentar para gelar até os ossos. "Não fala nada em casa, Merinda. Se abrir a boca, tu vai ver." Pronto. Era ordem. E eu sabia que ordem de irmão naquele tempo era lei. Se obedecia. Se não obedecesse, bom, eu não queria descobrir o que vinha depois. Voltamos para a parte movimentada da feira como se nada tivesse acontecido. O povo continuava gritando preço, rindo alto, brigando por um pedaço de carne mais barato. A vida seguia, como se a minha não tivesse acabado ali atrás. Eu caminhava devagar, tentando disfarçar, sentindo a poeira colar no suor do rosto. Era como se todo mundo tivesse combinado de fingir que eu era invisível. A cada passo, minha cabeça rodava. Isso vai passar. Eu tentava me enganar, mas no fundo eu já sabia. Aquilo não ia ser só uma vez. Aqueles sorrisos deles, aquele jeito satisfeito de contar moedas, era só o começo. Na volta para casa, minha mãe perguntou se a feira estava cheia. Balancei a cabeça, sem coragem de abrir a boca. Ela, coitada, estava culpada tentando fazer render o pouco de arroz que tinha. Nem olhou muito para mim. E eles atrás dela riam baixinho. Se cutucavam como se compartilhassem um segredo sujo que só eu não tinha escolhido. Sentei no canto da casa, quieta, ouvindo o crepitar da lenha e o barulho deles mastigando. Quis chorar, mas segurei. Descobri que lágrima tem gosto de fraqueza quando a gente vive no meio de bicho bruto. Melhor engolir seco. Naquela noite, deitada na rede, não consegui dormir. O balanço que antes me embalava parecia zombar de mim. Eu só olhava para o teto de palha e pensava: Merinda, tua vida mudou. Mudou e não volta mais. Não era pensamento de criança. Era pensamento de quem tinha acabado de perder a única coisa que ainda fazia sentir menina: a inocência. E sabe o que é pior? Eles ainda chamavam de brincadeira. Até hoje, quando lembro, me dá raiva. Porque brincadeira, meu bem, é esconde-esconde, roda peão, corrida no terreiro. O que eles fizeram comigo tinha outro nome. Só que eu não podia dizer.
nem para mim mesma. No outro dia parecia que o sol tinha nascido mais cedo, só para me atormentar. Eu não tinha pregado o olho a noite inteira. Ficava deitada na rede, ouvindo o vento bater nas telhas, o galo cantar e o barulho de rato correndo pelo forro e nada de sono vir. Quando a gente carrega coisa pesada demais dentro da cabeça, não adianta fechar os olhos. O corpo descansa, mas a alma continua acordada. Minha mãe já estava de pé, mexendo o café no fogão de lenha, aquele cheiro forte e ralo que mais parecia água suja com tiquinho de pó. Meus irmãos falavam alto no terreiro, riam de alguma coisa que só eles sabiam. Riso bom? Não, era riso debochado, daqueles que cortam por dentro. Eu escutava e sentia meu estômago revirar. Não era só fome, era o enjoo que não passava. Pensei comigo, vou fingir que tá tudo certo. Vou mostrar que sou igual às outras meninas, que nada mudou. Mentira, né? Porque já tinha mudado. Mas naquela idade a gente acredita que pode enganar até a si mesmo. Lá fora, as meninas já estavam reunidas. Brincavam de roda, cantando aquelas cantigas que a gente aprende sem nem saber quando. Entrei no meio, dei a mão para duas delas e rodei junto. O corpo rodava, mas parecia que a alma tinha ficado lá atrás, presa entre aquelas barracas da feira. Eu forçava o riso, mas cada vez que a roda girava, eu via os rostos delas leves, soltos, enquanto eu carregava peso demais nos ombros. Um dos meninos trouxe um peão e começou a rodar no chão de terra batida. Todos se juntaram para assistir, rindo, aplaudindo, gritando. Eu bati palma, mas minha mão parecia feita de pedra. Não sentia alegria nenhuma. Era como se estivesse assistindo a cena de fora, como fantasma. E aí eu vi eles, meus irmãos, encostados num tronco, braços cruzados, me olhando, rindo. Não era riso de quem acha graça, era riso de quem sabe de um segredo que os outros não sabem. Riso de quem tem poder. E eu, ali no meio da roda, tentava fingir que não via, mas cada gargalhada deles me atravessava feito faca. Minha mãe saiu na porta, enxugando o suor da testa com o avental. Ficou olhando para mim. O olhar dela era diferente, carregado de dúvida. Mãe sente quando algo está errado. Eu forcei mais ainda o sorriso, pulei, cantei, fiz pose de alegria. Ela suspirou, balançou a cabeça e voltou para o fogão. Talvez tivesse percebido, mas a vida dela era dura demais para arrumar espaço para mais uma dor. Ela já tinha que lidar com panela vazia, roupa para esfregar, água para buscar. Talvez preferisse fingir que estava tudo bem, porque enxergar a verdade ia ser pior. Voltei a brincar, mas a sensação era de estar presa. Cada riso, cada cantiga me lembrava que eu já não era igual. Elas falavam de boneca, de festa junina, de roupa nova para domingo. Eu só pensava na feira, no canto escuro das barracas, no som das moedas tilintando. Na hora de correr pro igarapé, eu inventei uma desculpa qualquer e fiquei. Não tinha força para rir, nem para mergulhar na água. Sentei no chão, abraçando os joelhos, olhando as outras irem embora. E lá estavam eles de novo, rindo no tronco, como se fossem donos do meu silêncio. Engoli seco. Eu sabia. Sabia que não ia parar. O jeito deles me olhar, a satisfação estampada nos rostos, era claro como dia. Aquilo ia se repetir. Eu só não sabia quando, mas sabia que vinha. E ali, no meio do terreiro, com o barulho das crianças longe e o riso deles perto demais, eu percebi que minha vida tinha mudado de vez. Não era só um acontecido. Era o começo de uma prisão sem grades, onde a chave estava no bolso deles e o meu silêncio era a corrente que me prendia. Depois daquela primeira vez, eu ainda tentei me convencer que tinha sido só um acidente ruim, uma travessura maldosa que não ia se repetir. Mas criança aprende cedo que mentira também serve para enganar a si mesma. Bastou chegar à próxima feira para eu entender que aquilo tinha virado regra. Era sempre igual. Um deles me cutucava de leve no braço e dizia com aquele sorriso que não sorria: "Bora, Merinda, ajudar nós!" E lá ia eu, obediente, com a alma pesando feito pedra de moinho. Minha mãe achava que eu estava crescendo, que estava ajudando os irmãos a carregar peso, a negociar farinha. Ela até se orgulhava. Às vezes dizia:
Essa minha menina ainda vai ser forte, olha só como ajuda. Se ela soubesse que tipo de força eu estava tendo que inventar, mas eu calava e sorria amarelo, porque abrir a boca não era opção. Num dia, falava que tinha corrido muito na brincadeira e por isso estava sem fôlego. No outro, dizia que carreguei saco de farinha mais pesado que eu. Teve vez que inventei dor de dente só para explicar a cara inchada de tanto choro escondido. E minha mãe, cansada do peso da vida, aceitava. Talvez acreditasse, talvez fingisse. Vai saber. Meus irmãos, esses estavam cada vez mais folgados. Voltavam da feira com as moedas no bolso, rindo, se gabando baixinho, como se fossem grandes comerciantes. E eu, do lado, com a cabeça baixa, sentindo que cada moeda tilintando era um pedaço de mim indo junto. Eles nunca falavam diretamente, mas se cutucavam, cochichavam, e eu sabia que o assunto era eu mesma. A humilhação maior era esse silêncio, cheio de risada. E sabe o que é pior? Com o tempo comecei a pensar se não era isso mesmo que eu merecia. Eu dizia para mim mesma, é para ajudar em casa, Mirinda. Tu tem que ser forte, tu tem que aguentar. É o preço para ver a panela com alguma coisa dentro. E acreditava, porque acreditar nessa mentira era mais fácil do que aceitar que eu tinha virado objeto de troca. E aqui eu, velha de guerra, digo com todo o sarcasmo que tenho guardado. Ah, claro, porque toda menina sonha em ser moeda de troca, né? Enquanto as outras sonhavam com vestido novo para a festa de São João, eu sonhava em não ser chamada para trás da barraca. Que luxo, não? O silêncio virou meu escudo e minha prisão. De dia, eu fingia normalidade. Brincava com as meninas, sorria quando alguém contava piada, ajudava minha mãe a catar feijão ou buscar água no pote. De noite, me deitava na rede e engolia choro. Descobri cedo que lágrima faz mais barulho dentro da gente do que fora. E quanto mais esse ciclo se repetia, mais eu entendia que não tinha saída. Eles já sabiam que eu não ia contar. O olhar deles bastava. Não precisava de palavra nenhuma. Um levantar de sobrancelha e pronto. Eu me calava. Mas teve um dia, e esse ficou gravado, que eu quase falei. A coragem chegou a subir até a boca. Eu estava sentada com minha mãe no terreiro, ajudando a catar feijão. Ela olhou para mim de um jeito diferente, como se finalmente fosse perguntar o que me afligia. Meus olhos encheram d'água. Eu senti que se ela perguntasse de verdade eu ia contar, ia abrir a boca e deixar sair tudo que eu guardava. Mas antes que qualquer coisa acontecesse, ouvi a risada deles lá dentro da casa. Aquelas gargalhadas abafadas que só eu sabia decifrar. E minha coragem murchou, igual vela em noite de vento. Respirei fundo, limpei o canto do olho com a manga do vestido e disse qualquer bobagem. Tô cansada do sol, mãe. Ela suspirou, balançou a cabeça e continuou no feijão. Fiquei ali, com o coração batendo forte, sentindo que tinha deixado escapar a única chance que tive. Quando a noite caiu, deitei na rede e pensei comigo. Mirinda, se nem hoje tu falou, tu não fala mais nunca. E assim o ciclo se fechava, dia após dia, feira após feira. Eu era só um objeto, uma moeda que eles usavam quando queriam. E meu silêncio era o que garantia a continuidade dessa moeda girando de mão em mão. Se antes eu já calava por vergonha, depois aprendi a calar por medo. E olha que vergonha já pesa, mas medo pesa 10 vezes mais. Meus irmãos não precisavam levantar a mão, bastava o olhar. Aquele olhar frio que entrava pelos olhos e gelava até os ossos. Eu sabia. Se ousasse abrir a boca, eu ia pagar caro. No começo eles falavam baixinho, quase como brincadeira. Olha lá, Mirinda, cuidado com a língua. Mas logo deixaram claro que não era aviso, era ordem. Se tu contar, tua mãe vai sofrer. Se tu abrir a boca, ninguém vai acreditar em ti. Essas frases grudaram na minha cabeça como chiclete em sola de sapato. Eu deitava na rede à noite e ficava repetindo sozinha. Não fala, não fala, não fala. Era como oração de sobrevivência. E quem ia acreditar mesmo? Minha mãe, cansada de carregar o mundo sozinha, já tinha o rosto marcado de preocupação. Os vizinhos, ocupados demais com suas próprias misérias. Naquele tempo, menina não tinha voz. Criança falava quando adulto deixava. Se eu chegasse dizendo a verdade,
Iam era rir da minha cara. Ou pior, dizer que eu estava inventando. Então eu calava. As noites viraram tormento. Eu me deitava e ficava esperando o som dos passos deles. O coração disparava com cada barulho da casa. O rangido da porta, o estalar da madeira, até o vento me assustava. Rezava baixinho, sem mexer os lábios, pedindo para Deus me esconder. Pedia que amanhecesse logo, que a feira fosse cancelada por chuva, qualquer coisa. Mas Deus parecia ocupado demais com outras causas. Lembro de uma noite em que sonhei que contava para minha mãe. No sonho, ela me abraçava, me protegia. Acordei com o peito apertado e os olhos molhados. Olhei para a rede dela, logo ao lado, e ela dormia pesada de cansaço. Fiquei com a boca coçando para falar, mas daí veio a lembrança do olhar deles, a risada abafada, e o medo calou a coragem. De dia eu inventava desculpas. Quando minha mãe perguntava por que eu estava cabisbaixa, eu dizia: "É o sol, mãe, me deixa tonta." Ou então: "Dormi mal, a rede não parava de balançar." Ela suspirava, me passava a mão nos cabelos e voltava para o trabalho. Era tanto peso nos ombros dela que eu não queria botar mais um. E eles sabiam disso. Sabiam que eu ia me calar para não machucar minha mãe. Foi aí que percebi que a pior ameaça não era contra mim, era contra ela. Um deles chegou a dizer, olhando direto nos meus olhos: "Se tu abrir essa boca, quem vai pagar é a mãe." Pronto. Não precisava mais nada. Eu podia até aguentar tudo, mas a ideia de ver minha mãe sofrer me matava mais do que qualquer coisa. A chantagem estava feita. A feira virou rotina de terror. O mesmo canto, a mesma poeira, o mesmo cheiro. Eu já ia com a cara dura de quem sabe que não tem escolha. E cada moeda que eu via cair na mão deles parecia cuspir na minha cara. "Tô vale isso, Merinda. Só isso." Hoje, velho, eu rio. Mas é aquele riso amargo que arranha por dentro. Ah, claro, porque toda menina sonha em ser moeda de troca, né? Enquanto umas sonham com festa junina e vestido novo, eu sonhava em acordar e descobrir que tudo tinha sido mentira. Sonhava em ouvir minha mãe dizer: "Eu sei, minha filha, e vou cuidar de ti." Mas sonho, você sabe, é só isso. Sonho. Um dia minha mãe quase descobriu. Eu estava tão acabada que nem consegui disfarçar. Ela me olhou firme, largou o feijão que estava catando e perguntou: "Merinda, o que está acontecendo contigo?" Minha garganta travou. As palavras chegaram a subir, eu senti elas queimando para sair. Mas no mesmo instante ouvi o arrastar de cadeira lá dentro. Eles, meus irmãos, o riso abafado deles cortou a minha coragem. Engoli seco, sorri amarelo e falei qualquer besteira. "Nada não, mãe. Tô só cansada." Ela me olhou desconfiada, mas não insistiu. E eu ali, com a alma gritando, mas a boca calada. Naquela noite deitei e fiquei olhando para o teto de palha. Pensei: se nem hoje eu falei, não vou falar nunca. E foi assim que meu silêncio virou prisão. Prisão sem grade, sem chave, mas com um guarda vigiando o tempo todo. E se você chegou até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer nos comentários de onde é que você está me ouvindo. Mãe sente, mesmo quando não quer sentir. Eu sei disso porque a minha começou a perceber. Por mais que eu tentasse disfarçar, inventar desculpa, enfeitar mentira, tinha coisa que não dava para esconder. Olho de mãe enxerga além da fala. E eu, naquela altura, já não conseguia fingir tão bem quanto achava. Era uma tarde abafada, daquelas em que o sol parece que resolve vingar todo mundo de uma vez só. O terreiro estava seco, a poeira subia só de pisar. Eu estava sentada no chão com minha mãe, ajudando a catar feijão. Ela separava grão bom de pedra com uma paciência que eu não sei de onde tirava. Eu, de cabeça baixa, fingia que fazia o mesmo. Mas a mente estava longe, lá na feira, atrás daquelas barracas onde eu tinha deixado minha infância. De repente, senti o olhar dela em cima de mim. Não era olhar comum. Era daqueles que atravessam, que despem a gente por dentro. Levantei os olhos e encontrei os dela. Um silêncio pesado se fez. O barulho dos passarinhos, o farfalhar da palha do telhado, tudo pareceu sumir. Só existia aquele olhar. Merinda, o que está acontecendo contigo, minha filha? Perguntou, baixinho. A voz dela não tremia, mas tinha peso.
Era a pergunta que eu mais temia e mais queria ouvir. Naquele instante, eu senti as palavras subirem pela garganta. Elas vinham como se fossem explodir, como se finalmente eu fosse botar tudo para fora. Senti até o peito aliviar por um segundo, como se o segredo tivesse pronto para sair. Mas aí, como se o diabo tivesse ouvido, a porta da casa rangeu. Aquele barulho que até hoje ecoa nos meus ouvidos. Meus irmãos apareceram. Entraram rindo, se empurrando, o tipo de riso que só eu sabia decifrar. Bastou a presença deles para minha coragem despencar. Foi como se uma mão invisível tivesse se enfiado pela minha garganta e tapado a minha boca por dentro. Eu queria falar, queria gritar, mas a voz simplesmente não saiu. A boca se mexeu, mas o som morreu antes de nascer. O coração disparou e o suor escorreu pela nuca. Eu olhei de novo para minha mãe e falei a primeira bobagem que veio. Nada não, mãe, tô só cansada do sol. Ela franziu a testa, me encarou mais um tempo, mas suspirou e voltou para o feijão. Eu sabia que ela não acreditava, mas também sabia que ela tinha escolhido não insistir. E foi ali que eu entendi como é ter a boca tapada sem mãos. Porque não precisava de tapa, de corda, de mordaça. Bastava o medo. Bastava a certeza de que se eu abrisse a boca, o mundo que eu conhecia ia desmoronar. E eu ia levar minha mãe junto comigo. Hoje, velha, eu penso, minha mãe desconfiava, sim, mas escolheu acreditar que estava tudo normal. Não por maldade, mas por impotência. Porque o que ela podia fazer contra 3 homens dentro da própria casa? Ela já tinha um mundo inteiro pesando nos ombros, comida que faltava, roupa que não secava na chuva, dívida que não acabava. Talvez ela tenha decidido que não dava conta de mais uma guerra. E eu, menina, entendi o recado. Se nem minha mãe podia me salvar, então não tinha salvação. O silêncio virou pacto, mesmo sem palavras. Eu fingia que estava tudo bem, ela fingia que acreditava e a vida seguia. Naquela noite, deitada na rede, pensei comigo, se nem hoje tu falou, merenda, tu não fala mais nunca. E a coragem que tinha me visitado por um instante se despediu sem prometer volta. A partir desse dia, eu já não era só prisioneira dos meus irmãos. Eu era prisioneira do silêncio. E pior, prisioneira da cumplicidade involuntária da minha mãe, que preferiu acreditar numa mentira porque a verdade era grande demais para caber na vida dela. Dizem que infância é a melhor fase da vida, pois comigo foi o contrário. Foi a fase em que eu aprendi o que era carregar pedra no peito sem ter idade nem para carregar balde d'água. Se eu tivesse que desenhar minha infância, seria um pano puído, cheio de remendo, mas sem cor nenhuma. E olha que naquela época eu ainda tinha corpo de menina, só que por dentro já estava mais velha que muita senhora que conheci depois. As outras crianças corriam pelo terreiro, riam alto, subiam em árvore, faziam boneca de sabugo de milho. Eu ficava olhando, fingindo interesse. Até tentava me juntar de vez em quando. Brincava de roda, pulava corda improvisada, cantava cantiga, mas era um fingimento. O riso saía da boca, mas não do coração. Eu rodava junto, mas parecia que tinha um vidro entre mim e o resto. Eu estava ali, mas não fazia parte. E meus irmãos sabiam disso. Eles se divertiam me ver tentando ser como antes, como se fosse engraçado observar uma galinha achando que ainda podia voar. Ficavam encostados de lado, braços cruzados, risadinhas debochadas, como quem diz: a gente sabe da tua verdade, Merinda, e não adianta fingir. E eu fingia. Ah, como fingia! Mas cada gargalhada deles me lembrava que não tinha mais volta. Minhas amigas falavam de festa de São João, de vestidos que as mães costuravam, de quem ia dançar quadrilha com quem. Eu sorria de canto, fingindo que estava animada também, mas por dentro só tinha um vazio. Não era inveja, era a certeza de que eu nunca ia viver aquilo como elas. Porque enquanto elas sonhavam com bandeirinha colorida, eu sonhava em não ser chamada atrás de barraca nenhuma. E hoje, velha, eu rio, mas é riso amargo, sem graça. Ah, claro, porque toda menina sonha em envelhecer antes da hora
em trocar boneca por segredo sujo, em perder o brilho da festa para carregar medo dentro de casa. Belo sonho, né? Pois esse foi o único que sobrou para mim. Minha mãe, coitada, ainda tentava me alcançar com o olhar. De vez em quando me pegava encarando nada, perguntava: "Tá tudo bem, Melinda?" E eu respondia rápido, sempre com uma mentira na ponta da língua: "Tô só cansada, mãe." Ela suspirava, voltava pro fogão ou pro tanque e eu me encolhia mais um pouco. Não queria que ela soubesse, porque se ela soubesse, o peso dela ia ser maior ainda. Então eu me calava e o silêncio virava corrente. À noite, na rede, era pior. O barulho do vento nas telhas, o estalar da madeira, qualquer passo fazia meu coração disparar. Eu fechava os olhos e rezava baixinho, pedindo para Deus me esconder, me dar pelo menos um dia de descanso. Mas amanhecia e tudo voltava igual. A feira me esperava e eu sabia que era questão de tempo até me chamarem de novo. Enquanto minhas amigas contavam os dias para a festa, eu contava os dias tentando adivinhar quando ia ser a próxima ajuda. Elas sonhavam com o vestido rodado, eu com o silêncio. Elas planejavam quadrilha, eu maneiras de escapar, e sempre falhava. Foi nessa época que percebi que minha infância tinha acabado sem aviso. Não foi festa de despedida, não foi lenta, foi de uma vez, roubada atrás de uma barraca. E dali em diante, eu já não era mais criança. Podia ter a idade, podia ter o corpo, mas a alma estava gasta. Hoje digo, com toda a acidez que me sobrou, eu era criança só na certidão, porque na prática já tinham me envenecido à força. Depois de um tempo eu parei de me enganar, já não tinha dúvida. Para os meus irmãos, eu não era irmã, eu era mercadoria, parte do negócio deles. E negócio bom porque dava lucro rápido e sem esforço. Eles andavam de peito estufado como se fossem grandes negociantes da feira. Mas eu sabia, a única mercadoria que eles levavam não era peixe nem farinha. Era eu. Era fácil perceber pelo jeito como eles voltavam do canto da feira. O passo mais largo, a mão no bolso pesado, o riso abafado. O brilho no olhar deles então me perseguia. Não era brilho de alegria de irmão. Era brilho de quem tinha contado moeda e gostado do resultado. E cada vez que eu via esse brilho, parecia que arrancavam mais um pedaço de mim. Hoje, velho, eu falo com o sarcasmo que me sobrou. Eu era produto de feira, só que sem etiqueta, sem balança e, pior, sem direito à devolução. Enquanto outros vendiam mandioca no quilo e peixe no litro, meus irmãos vendiam minha inocência em silêncio, e o pagamento vinha em moedas que tilintavam como gargalhada na cara de quem eu era. Naquele tempo, eu ainda alimentava a esperança idiota de que alguém ia notar, algum feirante mais atento, alguma vizinha mais curiosa, até uma senhora piedosa que sempre passava vendendo tapioca. Mas o que eu recebia eram olhares rápidos que logo se desviavam. O povo via sim. É impossível não ver quando uma criança volta diferente do canto escuro da feira, mas fingiam não ver. E fingimento é quase tão cruel quanto a violência. A feira inteira parecia cúmplice. As barracas continuavam gritando preço. Farinha boa, peixe fresco, tucupi do dia. E ninguém queria saber o que se passava por trás daquelas tábuas mal pregadas. Era como se houvesse um acordo silencioso. Cada um cuidava da própria vida, mesmo que a vida do outro estivesse sendo destruída diante dos olhos. E eu caminhava como fantasma. O cheiro de peixe misturado com suor e poeira grudava na pele. O barulho dos pregões feria os ouvidos. O sol queimava a cara. Mas o que mais doía era ver os bolsos deles estufando de moedas. A cada tilintar, eu pensava: é isso, meu preço são essas moedas. Eu valho isso e nada mais. O ódio começou a crescer dentro de mim. Não era um ódio qualquer, era daqueles que queimam por dentro, que fazem a gente perder o sono e ranger os dentes sem perceber. Eu olhava para os meus irmãos e sonhava em cuspir na cara deles, em gritar no meio da feira, em contar tudo. Mas o medo vinha logo atrás.
e apagava qualquer fagulha. Bastava sentir o olhar deles, aquele olhar frio de aviso, e minhas pernas travavam. Era como se eu tivesse amarrada sem corda, presa sem corrente. À noite, deitada na rede, eu lembrava do brilho das moedas na mão deles e sentia raiva. Pensava comigo, um dia eu vou sumir daqui. Um dia eles não vão mais ter moeda para contar. Mas amanhecia e lá estava eu, seguindo os mesmos passos, ouvindo as mesmas risadas abafadas. A feira não mudava e meu destino também não. E o que mais me pesava era a indiferença do mundo ao redor. Porque, veja, se alguém tivesse me puxado pelo braço, me perguntado de verdade, talvez eu tivesse falado. Mas ninguém fazia. As pessoas preferiam desviar os olhos, como se a minha dor fosse poeira a varrer do caminho. E isso doía, quase tanto quanto a prisão imposta pelos meus irmãos. Com o tempo, passei a ver a feira de outro jeito. Não era mais só barracas, pregões e cheiro de comida. Era um palco. E eu, obrigada a ser a atração que ninguém admitia assistir, porque todos sabiam que havia algo errado, mas todos fingiam que não viam. E nesse fingimento eu apodrecia, mas dentro de mim o ódio crescia, junto com uma ideia que me dava algum fôlego: fugir. Eu não sabia como nem para onde, só sabia que precisava tentar. A ideia começou pequena, como um sussurro, depois virou pensamento fixo. Eu ficava imaginando, e se eu correr pelo meio da feira, misturada com a multidão? E se eu me esconder atrás da barraca de rapadura e nunca mais aparecer? E foi assim, alimentando o ódio e agarrada a essa esperança torta, que nasceu a minha primeira tentativa. Eu nunca fui menina de muita ousadia, sabe? Desde cedo aprendi que quem fala demais acaba apanhando e que silêncio, às vezes, é a única arma de quem não tem defesa. Mas por dentro sempre existiu uma fagulha, uma vontade escondida de gritar, de sair correndo, de me libertar daquele fardo que meus irmãos jogavam nas minhas costas como se fosse sacola de farinha. Essa fagulha, por mais abafada que fosse, nunca apagou de vez. E um dia, naquela feira, ela virou fogo. Era um dia de sol daqueles que queimam até pensamento. A cidade estava mais cheia que de costume porque tinha chegado gente dos sítios vizinhos. A feira fervia, poeira subindo com cada passo, cheiro de peixe fresco misturado com suor de gente e o azedo do tucupi que fervia nas panelas. Os gritos dos feirantes se misturavam num coro desafinado. Olha a farinha, peixe do rio, açaí fresquinho. Quem via de fora dizia que era vida. Para mim, era prisão. Eu caminhava atrás dos meus irmãos tentando não olhar para os lados. O coração apertado já sabia o caminho que íamos seguir. O canto escuro, atrás das barracas de rapadura e farinha. Mas naquele dia, algo em mim dizia: Merinda, é agora ou nunca. Eles pararam para conversar com o feirante, rindo de piada suja que eu fingia não entender. Foi minha chance. Meus olhos bateram numa brecha entre duas barracas, uma passagem estreita que dava para o lado da rua. Meu corpo reagiu antes que eu pensasse. Corri. Senti a terra quente sob os pés, a poeira subindo, os cabelos grudando no rosto suado. Passei no meio de um grupo de mulheres que vendiam verdura. Quase derrubei a bacia de uma. Ela xingou, mas eu nem ouvi. O coração batia tão alto que abafava tudo. Cada passo era um grito dentro de mim. Vai, Merinda, vai! Por um instante eu acreditei que ia conseguir. Vi o movimento da rua na frente, carro de boi passando, crianças correndo atrás de cabra. Senti a esperança bater no peito de um jeito que fazia tempo que eu não sentia. Era quase doce. Quase. Foi aí que ouvi. Merinda! A voz cortou o ar como faca. Não precisei virar para saber. Meus pés travaram na hora, como se alguém tivesse amarrado pedra neles. Eles vieram rápido.
Um me segurou pelo braço com tanta força que até hoje acho que a marca ficou gravada na pele da minha memória. O outro se abaixou no meu ouvido e falou baixo, mas com um veneno que gelou minha espinha. Tenta de novo, Mirinda. Só tenta. Tu vai ver. Eu não chorei, nem consegui. Fiquei muda, sentindo o sangue sumir do rosto, o corpo mole. Me levaram de volta pelo meio da feira e eu sentia os olhares. Sim, tinha gente olhando. Vi uma senhora apertar os lábios, um homem balançar a cabeça, até uma criança parou de chupar caju para me encarar. Mas ninguém disse nada. Todo mundo preferiu voltar a escolher peixe, a discutir preço de farinha. Era como se minha dor fosse parte da paisagem, igual poeira e barulho. De volta no canto escuro, eles riram entre si como se eu fosse piada. Eu só conseguia ouvir o som das moedas tilintando no bolso deles. A cada moeda, parecia que me diziam: tá vendo? Tu vale isso. Só isso. Naquela noite, deitada na rede, o corpo doía e a alma pesava. Olhei para o teto de palha e as lágrimas vieram sem pedir licença. Mas chorei calado, engolindo o soluço para minha mãe não ouvir. Pensei: Mirinda, tu tentou, mas não tem saída. Eles sempre vão te achar, e da próxima vez pode ser pior. E foi assim que entendi de vez. Eu estava presa sem corrente, mas presa. E a feira, que já tinha sido lugar de sonho de doce de caju, virou o cenário da minha derrota. Tem gente que fala que a adolescência é tempo de descobrir o mundo, pois para mim foi tempo de descobrir que meu mundo era pequeno demais para qualquer sonho. Enquanto minhas amigas falavam de festa, de namorados e até de vestido novo, eu só conhecia duas coisas: o silêncio forçado e o ódio engolido. Por fora eu era uma moça magra, de trança apressada, sempre com a mão ocupada, ora carregando água no pote, ora cuidando da minha mãe, ora obedecendo meus irmãos. Por dentro, eu já estava calejada como gente velha. Não tinha mais aquela leveza de menina que sonha com o futuro, não. Meu futuro parecia já decidido por outros. Meus irmãos continuavam a mesma coisa. A feira era o palco deles. E eu, a mercadoria escondida. Não precisava nem de palavra. Um olhar bastava. E eu já sabia. O canto escuro das barracas me esperava. As moedas iam tilintar no bolso deles. E eu ia voltar de cabeça baixa. O povo fingindo que não via, como sempre. E eu fingindo que não sentia, porque sentir não adiantava nada. Mas dentro de mim crescia um fogo. Não era fogo de paixão ou de alegria, era fogo de raiva. E eu sonhava em gritar, em cuspir na cara deles, em correr até sumir. E às vezes, quando ficava sozinha, ensaiava mentalmente como ia fugir. Imaginava a estrada de terra, o igarapé, os pés correndo sem olhar para trás, mas sempre vinha o mesmo pensamento. E se eles me acharem de novo? E se piorar? E a coragem morria antes de nascer. Para piorar, minha mãe adoeceu. Primeiro, só reclamava de cansaço. Depois, a tosse chegou. Logo já não conseguia trabalhar como antes. Eu assumi tudo. Buscava água, lavava roupa no tanque, fazia comida com o pouco que tinha, cuidava dela como podia. Eu virei mãe da minha própria mãe. E no meio disso, virei ainda mais prisioneira. Porque agora eu não podia nem pensar em fugir. Quem ia cuidar dela? Quem ia garantir que ela tivesse o que comer? As noites eram longas. Deitada na rede, eu ficava ouvindo o barulho do vento no telhado de palha, o estalar da madeira da casa, e cada som parecia aviso de que meus irmãos estavam por perto. Rezava baixinho, pedindo para Deus me dar pelo menos uma trégua, mas a trégua nunca vinha. Acordava cansada e o ciclo recomeçava. Feira, silêncio, moedas, medo. E o ódio crescia. Crescia tanto que às vezes parecia que ia me engolir, mas eu aprendi a esconder. Sorria de mentira, respondia o que me perguntavam, fingia normalidade. Por dentro, eu me corroía. Hoje,
Velha, eu digo, é incrível como a gente aprende a ser atriz quando a vida obriga. Eu era boa nisso. Tão boa que até minha mãe, que sempre desconfiava de algo, começou a aceitar minhas respostas prontas. Ela olhava para mim de vez em quando, entre um acesso de tosse e outro, e perguntava: "Tá tudo bem, Merinda?" E eu, com o coração apertado, respondia: "Tá sim, mãe, só cansada." Ela suspirava, ajeitava o lenço na cabeça e ficava quieta. E eu engolia seco, porque sabia que se ela perguntasse de novo, talvez eu desmoronasse. E então veio a ideia deles. Casamento. Não era por amor, não era por escolha. Era negócio. Do mesmo jeito que me vendiam em moedas, agora planejavam me entregar de vez. Diziam: "Vai ser pro teu bem, Merinda. Tu vai ter vida melhor." Eu ouvia e pensava: vida melhor pra quem? Para mim ou para vocês, que vão se livrar do peso e querem empurrar o peso para outro? Mas calava. Porque calar já tinha virado minha segunda pele. Minha mãe, coitada, já não tinha forças. A tosse a consumia e ela se esforçava para me passar ânimo. Sentava na beira da cama, ajeitava o lenço na cabeça e dizia: "Vai ser bom, minha filha. Tu vai ter uma vida melhor." A voz dela saía entrecortada, os olhos molhados. Eu sorria amarelo porque sabia que aquele melhor não era promessa, era pedido de desculpa. Ela queria acreditar que estava me entregando a um destino mais leve. Só que eu sabia, não passava de mais uma transação. O dia chegou sem aviso festivo. Nada de vestido branco, nada de igreja enfeitada. Vesti o que tinha. Um vestido de algodão gasto que minha mãe costurou na madrugada entre tosses e suspiros. Olhei no espelho de metal que ficava encostado na parede e vi uma moça sem brilho nos olhos. Uma noiva que não parecia noiva. A casa se encheu de gente conhecida, mas ninguém de verdade. Rostos que vinham mais pela curiosidade do que pelo carinho. Alguns cochichavam: "Pelo menos agora ela vai ter dono." Dona. Que palavra engraçada, não? Eu, com 15 anos de medo acumulado, ia ter dono. Hoje eu rio amargo. Ah, claro, porque toda moça sonha em sair de uma prisão e entrar em outra só mudando o carcereiro. O noivo, se é que dá para chamar assim, era homem feito, mais velho, que eu mal conhecia. Não vi amor no olhar dele, vi posse. Vi a mesma lógica que eu já conhecia da feira, pegar algo e dizer: "É meu." Ele nem sorria muito, só me olhava de cima a baixo, como quem avalia se a compra valeu a pena. A cerimônia foi rápida. Palavras ditas sem emoção, um sim que me saiu engasgado e pronto. Negócio fechado. Eu tinha passado de mão em mão mais uma vez. Meus irmãos olhavam satisfeitos, como quem se livrava de um fardo. Minha mãe, segurando o lenço, chorava baixinho. No caminho para a nova casa, olhei para trás. Vi minha mãe parada na porta, tão pequena, tão frágil. Acenava com a mão trêmula. O olhar dela carregava um pedido mudo de perdão. Eu quis correr de volta, abraçá-la, dizer que não queria ir, mas fiquei. O braço dele segurava o meu firme, como quem já marcava território. A nova casa não era muito diferente da minha. Chão de terra batida, paredes de barro, telhado de palha, cheiro de fumaça impregnado. Só que ali não tinha lembranças minhas, não tinha o terreiro onde eu brincava, não tinha a rede da minha mãe balançando ao lado da minha. Era estranho, vazio, frio. Naquela noite, deitada numa rede que não era a minha, olhando um teto que não me conhecia, entendi a verdade inteira. O casamento não era saída, era só a continuidade do que eu já vivia, com outro nome. Liberdade? Só se fosse a de me acostumar com mais um dono. E assim, a menina que um dia sonhou em fugir pela feira sumiu de vez. No lugar dela, nasceu uma mulher obrigada a sorrir para esconder que ainda era prisioneira. E se você chegou até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer nos comentários de onde é que você está me ouvindo. Quando me levaram para a casa nova, o sol já se escondia atrás das mangueiras. O caminho era de terra batida, ladeado por capim alto.
Cada passo meu parecia ecoar. Um adeus à casa da minha mãe, um olá sem graça a uma vida que eu não tinha pedido. Eu me agarrei na imagem dela na porta, lenço cobrindo os cabelos, olhar parado, como quem queria me chamar de volta, mas não podia. Aquela cena nunca mais saiu da minha cabeça. A casa que me esperava era simples, até demais. Barro batido nas paredes, chão de terra, telhado de palha escura. Quando o vento soprava forte, as telhas rangiam e eu jurava que iam voar. O cheiro de fumaça impregnava tudo, roupas, cabelo, pele. Às vezes eu achava que até minha respiração cheirava a lenha queimada. As janelas eram só buracos com madeira mal pregada, por onde entrava poeira e quando chovia entrava também a água. Baldes espalhados pelo chão se tornaram rotina. Logo no primeiro dia, entendi que ali eu não era dona de nada. Acordei cedo, como sempre, já fui acender o fogo. Busquei água no pote, ralei mandioca, varri o terreiro. Meu marido, eu nem gostava de usar essa palavra porque parecia grande demais para um homem que nunca me olhou como urgente, saiu cedo para a roça, sem olhar muito para mim. Voltou de tarde, cansado, querendo comida pronta e silêncio. E eu dei. Não porque queria, mas porque aprendi que palavra demais traz problema. A rotina era sempre igual. De manhã, o galo mal cantava e eu já estava de pé. Tinha que varrer o terreiro antes que o sol esquentasse, cuidar das galinhas, tratar da horta pequena que mal dava para encher a panela. Depois, preparar o almoço que quase sempre era a farinha com alguma coisa, peixe seco quando tinha, ou um caldo ralo de tucupi. À tarde, mais serviço. Roupa no tanque, água no pote, arrumar a casa. À noite, ele queria comida e descanso. Eu ficava em silêncio, fingindo não ver o peso no olhar dele. A saudade da minha mãe era o que mais me consumia. Eu fechava os olhos e podia jurar que ainda ouvia a tosse dela. Sentia o cheiro do café fraco que ela fazia. Via o jeito dela ajeitar o lenço. Dava vontade de correr de volta, abraçá-la, mesmo sabendo que ela estava cada vez mais fraca. Mas eu não tinha escolha. Cada vez que pensava em voltar, lembrava do braço dele segurando o meu firme no dia do casamento. Aquilo foi aviso claro. Eu não tinha mais direito de voltar atrás. O povo ao redor cochichava. Sempre tem quem cochiche. Agora a Merinda está casada? Vai ser feliz. Eu escutava de longe e sentia vontade de rir na cara deles. Feliz? Eu tinha trocado o tilintá de moedas dos meus irmãos pelo silêncio pesado de uma casa onde eu não era vista como gente. Troquei o medo de um pelo medo de outro. Só mudei a cela, como eu costumo dizer hoje. À noite, a solidão me engolia. Deitada numa rede que não era minha, olhando para o teto de palha que rangia, eu sentia o peito apertar. O barulho dos grilos, do vento passando pelo mato, era companhia, mas não era consolo. Eu pensava na minha mãe, sozinha, tossindo, e sentia a culpa me corroer. Pensava nos meus irmãos, talvez rindo de novo em alguma mesa de feira, e o ódio voltava. Era um ciclo sem fim. Saudade, culpa, raiva. E não pense que o medo acabou. Ele só mudou de forma. Se antes era o olhar frio dos meus irmãos que me calava, agora era o silêncio da nova casa. Eu podia até não ouvir mais moedas tilintando, mas o nó na garganta era o mesmo. Eu respirava, mas era como se o ar não entrasse direito. Hoje, velha, eu rio amargo. Ah, claro, porque toda moça sonha com um casamento que mais parece troca de propriedade. Me deram de presente, só esqueceram de me embrulhar. E foi assim que percebi. Eu não tinha fugido de prisão nenhuma, só tinha mudado de cela. Os primeiros anos de casada foram um arrasto. Se eu pudesse desenhar, seria uma roda velha de carro de boi, rangendo, sem parar, girando no mesmo lugar, me levando sempre de volta ao ponto de partida. Nada de flores, nada de sonho bonito. Só a poeira, lenha queimando e o silêncio me comendo viva. Eu acordava antes mesmo do galo cantar. O corpo, ainda cansado do dia anterior, parecia pesar mais que saco de mandioca molhada. Levantava, acendia o fogo com lenha úmida que soltava fumaça grossa, que fazia o olho arder e a garganta coçar. O cheiro impregnava em mim, entrava nos cabelos, na roupa, até no travesseiro. Às vezes eu passava o dia inteiro com aquele gosto de fumaça na boca. Depois vinha a água do pote. Caminho longo, balde pesado,
o barro grudando nos pés. Eu voltava com os ombros doloridos, mas não havia escolha. Se eu não buscasse, ninguém buscava. O marido, esse homem que me foi entregue como se fosse mercadoria, já estava na roça. Ele saía cedo, com cara fechada, e voltava à tarde querendo comida pronta e silêncio. Silêncio era o que eu sabia dar de melhor. Afinal, aprendi cedo que falar não me levava a lugar nenhum. A casa nova não tinha nada de lar. As paredes de barro batiam eco do meu próprio silêncio. O telhado de palha rangia ao vento. E quando chovia, a água entrava pelas frestas, me obrigando a correr com bacias para recolher as goteiras. Não tinha canto que eu pudesse chamar de meu. Eu morava ali, mas não pertencia. Era hóspede indesejada de uma vida que nunca pedi. No começo eu ainda tentava me enganar. Dizia para mim mesma, pelo menos agora acabou o tilintar de moedas no bolso dos meus irmãos. Mas logo entendi que não adiantava nada. Porque se antes eu era mercadoria da feira, agora eu era a propriedade da casa. Mudou a chave, não a prisão. A saudade da minha mãe me corroía. Eu fechava os olhos e ainda conseguia ouvir a tosse dela, ver o jeito como ajeitava o lenço, sentir o cheiro do café ralo que ela dividia comigo mesmo quando quase não tinha. Às vezes, parecia que eu podia estender a mão e tocá-la, mas quando abri os olhos, era só o teto de palha estranho e o silêncio me engolindo. E então veio o golpe que eu mais temia, a notícia da morte dela. Não teve aviso, não teve chance de despedida. Só chegaram me dizendo que a tosse tinha vencido. Eu lembro do momento como se fosse agora. A palavra morreu, entrou nos meus ouvidos e o mundo apagou. Fiquei parada, olhando para o nada. Nem lágrima saiu de imediato. Foi como se o corpo tivesse esquecido como chorar. O choro veio de noite, quando me deitei na rede. O peito se abriu e as lágrimas escorreram sem pedir licença. Eu mordia o pano da rede para abafar o soluço, porque até chorar em paz eu tinha medo. E a culpa veio junto, uma culpa que me rasgou por dentro. Enquanto ela se despedia sozinha, eu estava aqui ralando mandioca e servindo comida para homem que nunca me olhou com carinho. Eu devia estar lá, eu devia ter segurado a mão dela, mas não estive. Essa ferida nunca fechou, nem o tempo conseguiu cicatrizar. Depois disso, o mundo perdeu o pouco de cor que ainda tinha. Eu levantava, fazia as mesmas tarefas, respondia as mesmas cobranças, mas dentro de mim era só cinza. O povo ao redor ainda cochichava. Pelo menos agora a Mirinda está casada, está bem. Eu escutava e ria por dentro aquele riso amargo que arranha. Bem, eu tinha enterrado a única pessoa que me amou de verdade e estava presa numa casa que mais parecia cela. Se isso era estar bem, então que Deus tivesse misericórdia do que é estar mal. Às vezes eu olhava para o marido e tentava enxergar algo diferente. Um gesto, uma palavra, um olhar que me mostrasse que talvez eu pudesse encontrar ali algum consolo. Mas nada vinha. Ele não era cruel de palavra, mas era cruel no silêncio. Me tratava como parte da casa, útil, necessária, mas nunca querida. Hoje, velha, eu rio de novo, mas é aquele riso seco, sem graça. Ah, claro, porque toda moça sonha com um casamento onde é mais um móvel do que uma pessoa. Eu não era esposa, eu era presença. E presença que podia ser trocada a qualquer momento. A morte da minha mãe foi a pá de cal na esperança que eu ainda guardava. Sem ela, eu não tinha mais nem o consolo de imaginar voltar para algum lugar. Não havia volta, só me restava seguir. E foi nesse buraco que, para minha surpresa amarga, meus irmãos voltaram a se meter na minha vida. Casada, eu pensei que tinha me livrado dos meus irmãos de vez. Achei que aquele capítulo sujo da minha vida tinha ficado para trás, junto com a poeira da feira. Mas não. Eles sempre arrumavam um jeito de voltar, como sombra ruim que não desgruda nem quando a gente muda de casa. No começo vinham de mansinho. Uma notícia aqui, um comentário acolá. Teus irmãos estão bem, estão trabalhando, estão lembrando de ti. E cada vez que eu ouvia o nome deles, o coração apertava. Era como se o passado estivesse rindo na minha cara. Depois, começaram a aparecer de verdade. Um dia, batiam na porta com aquele ar fingido de saudade. Entravam sem pedir licença.
como se ainda fossem donos de mim. Dizia: "Ô Merinda, viemos te ver." E eu sorria amarelo, engolindo um nó na garganta, porque por fora parecia visita de família. Mas eu sabia. O olhar deles dizia mais que as palavras. Era o olhar de quem me lembrava: a gente sabe quem tu é e tu nunca vai esquecer. O corpo reagia na hora. As mãos suavam, a boca secava, as pernas tremiam. Eu fingia estar ocupada, mexia em panela, varria o chão, qualquer coisa para não ter que encarar. Meu marido percebia, claro. Me olhava de canto, desconfiado. "O que tu tem quando eles vêm aqui?" perguntava. E eu respondia sempre a mesma mentira. "Nada não, é só cansaço." Silêncio. Era o que eu sabia dar. Mas por dentro, o ódio crescia de novo. Crescia tanto que parecia querer rasgar o peito. Eu já não era menina da feira. Agora eu tinha uma casa, mesmo que não fosse feliz. Eu não aceitava mais a ideia de continuar calado enquanto eles rondavam minha vida. Foi numa dessas visitas que a coragem, que vivia escondida, resolveu aparecer. Eles tinham acabado de ir embora e eu sentei na beira da rede, os olhos ardendo, a respiração curta. Meu marido percebeu. "Que foi, Merinda? Tu não tá bem?" E antes que eu conseguisse me calar, a boca falou. Não tudo, porque tem coisa que nem hoje consigo contar, mas falei o suficiente. Disse que, quando eu era menina, eles tinham feito coisas que irmão nenhum tem o direito de fazer. Disse que cada visita deles me fazia voltar para aquele terror. Ele ficou em silêncio, por alguns segundos, me olhando sério. Depois, o rosto dele mudou. Ficou vermelho, os punhos se fecharam. Pela primeira vez, vi nele algo que nunca tinha visto. Fúria. "Eles fizeram isso contigo, Merinda?" perguntou, a voz firme, quase um rosnado. Eu só balancei a cabeça, com lágrimas que ardiam sem cair. No outro dia, eles apareceram de novo, como se nada tivesse acontecido. Entraram rindo, fazendo piada, mas dessa vez meu marido não engoliu. Levantou-se de repente e foi para cima deles. O chão de terra tremeu com a briga, poeira subindo, gritos de homem, barulho de soco ecoando. Eu fiquei parada, o coração disparado, mas não mexi um dedo. Assisti. Cada pancada que lhe dava parecia arrancar um peso que eu carregava há anos. "Canalhas!" ele gritava. "Vocês nunca mais chegam perto dela." Eles tentaram reagir, mas ele era mais forte. Um a um caíram, gemendo, se arrastando. Eu via o sangue misturado com poeira e sentia um gosto estranho de justiça. Não era bonita, não era limpa, mas era justiça. No fim, ele apontou o dedo e gritou: "Sumam daqui! Se eu ver vocês de novo, eu acabo o serviço." Eles saíram mancando, sem olhar para trás. O silêncio que ficou depois parecia pesado, mas diferente. Eu tremia inteira, a respiração ainda descompassada. Meu marido voltou para dentro, o rosto suado, o olhar sério. Não disse nada. Nem precisava. O recado estava dado. Naquela noite, deitada na rede, eu chorei. Mas foi um choro diferente. Não de medo. Foi de alívio. Eu nunca tinha imaginado que ia haver aqueles homens que um dia me arrastaram pela feira como mercadoria, sendo expulsos da minha vida. Eu não amava meu marido. Nunca amei. Mas naquele dia, ele foi o instrumento da vingança que eu tanto sonhei. Depois da surra que meu marido deu nos meus irmãos, eles nunca mais apareceram. Sumiram do mapa, como se o chão tivesse engolido. Eu sei que continuaram vivos por uns anos, notícia ruim sempre acha caminho, mas nunca mais tiveram coragem de botar o pé na minha porta. E só esse fato já foi um milagre na minha vida. Eu dormia sem o medo de ver aquelas caras rindo de deboche. Meu marido, que nunca tinha sido homem de carinho, também mudou. Não virou príncipe encantado, nem passou a me encher de flores e juras de amor. Mas o silêncio dele ganhou outro peso. Antes, era silêncio de indiferença. Depois daquele dia, virou silêncio de respeito. Às vezes, ele até me perguntava se eu queria ajuda para buscar água, se eu precisava de lenha. Não eram gestos grandes, mas para quem viveu de desprezo, cada migalha de cuidado parecia banquete. Eu, que passei metade da vida me sentindo mercadoria,
pela primeira vez, me senti gente. Não amada, porque isso nunca tive, mas respeitada. E isso, para mim, já era luxo. Foram 2 anos assim. 2 anos em que aprendi a andar pela casa sem o peso constante do medo. Eu já não olhava para o chão o tempo inteiro, já não tremia toda vez que eu via passos se aproximando. Meu teito respirava diferente. Eu até ria baixinho quando estava sozinha, coisa que não fazia desde menina. Mas a vida nunca deixa a gente descansar muito. Ele adoeceu. Começou devagar, como quem não quer ser percebido. Um cansaço aqui, uma tosse ali. Logo, já não conseguia mais ir para a roça. Eu cuidei dele. Fiz chá de folha de goiabeira, preparei caldo ralo, ajeitei o travesseiro nas noites em que ele suava frio. Não por amor, porque isso não nasceu entre nós, mas porque, depois de tudo, ele tinha me dado algo que ninguém antes me deu, a chance de viver sem medo. 2 anos depois da surra, ele morreu. Não foi morte de barulho, não foi notícia espalhada, foi morte de silêncio. Só eu e ele, o vento passando pelo telhado de palha. Segurei a mão dele até o fim, e quando fechei os olhos dele, senti algo estranho. Não era alegria, não era tristeza. Era uma mistura de vazio e alívio, como se eu tivesse enterrado junto com ele o último pedaço do passado que ainda me prendia. Depois disso, fiquei sozinha. Pela primeira vez sozinha de verdade. E sabe, não doeu. Pela primeira vez a solidão não era prisão, era liberdade. Eu podia acender o fogo quando queria, buscar água no meu tempo, cantarolar baixinho sem medo de ser repreendida. Eu era a dona do meu silêncio. Os anos foram passando e eu fui ficando velha. O corpo cansou mais cedo do que eu queria. Os cabelos embranqueceram, a pele enrugou, mas a cabeça nunca esqueceu. Ainda hoje, quando fecho os olhos, sinto o cheiro da feira, ouço o tilintar das moedas, vejo minha mãe ajeitando o lenço na cabeça. E lembro dos irmãos, não com medo, mas com aquele sarcasmo que nunca me largou. Ah, claro, homens de respeito, né? Respeito nenhum, só valentia de covarde. Não tive filhos. Talvez porque a vida nunca me deu espaço para sonhar com isso. Talvez porque eu já tinha cuidado demais dos outros. Passei os anos cuidando da casa, da minha horta pequena, das minhas galinhas. A vizinhança me chamava de teimosa, porque eu fazia tudo sozinha. Eu ria e respondia, melhor ser teimosa do que ser peixe na vida de alguém. Hoje, com esses anos pesados nas costas, eu olho para trás e penso, não tive vida de sonho não, tive vida de guerra. Perdi a infância, perdi a juventude, perdi minha mãe cedo demais, mas não perdi a mim. Tô aqui, contando minha história. E se você me perguntar se valeu a pena, eu respondo com o mesmo sarcasmo de sempre. Valeu sim, porque tô viva para contar. E para quem foi tratada como moeda de feira, estar viva já é vitória. E se você chegou até aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer nos comentários de onde é que você tá me ouvindo.